Vai, vai, vai. Nova.
siamo mirati non è del Prime. Dai! Desliga! Ah, è verdade. Claro que tinha. Primeira. Não possa mais, não possa mais por dentro, ó. Possa mais veio aqui, empinou e jogou a moto pra lá. E ele caiu lá embaixo. Esse aí não dá pra tirar essa da ponta aí, é muito grande? Essa aí. Olha, ali agora ficou tranquilo. Oh,